noite, senhoras e senhores. Havendo um número legal, iniciamos sob a proteção de Deus a 83ª sessão ordinária do 3º ano legislativo da 18ª legislatura. Submeto à discussão a ata da sessão anterior. Não havendo retificações, a declaro aprovada. Convido o vereador Jair Pedro para que faça a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Anunciar de manhã o teu amor leal e de noite a tua fidelidade. Salmo 92. Obrigada, vereador Jair. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Reunião ordinária do expediente. Reunião ordinária do dia 8 de dezembro de 2015. Mensagens recebidas do Executivo. Mensagem número 140 encaminha projeto de lei complementar número 17/2015, que altera dispositivos da lei complementar municipal número 30/2003 e alterações que dispõem sobre a instituição no município de Jaraguá do Sul da contribuição para o custeio do serviço de iluminação pública, COSIP, prevista no artigo 149-A da Constituição Federal. Mensagem número 147, encaminha projeto de lei número 200/2015, que autoriza o Poder Executivo Municipal a conceder subvenção social mediante a celebração de convênio à Associação de Serviços Sociais Voluntários de Jaraguá do Sul, Bombeiros Voluntários e da Outras Providências. Mensagem número 149, encaminha projeto de lei número 201/2015, que autoriza o Poder Executivo Municipal a conceder subvenção social mediante a celebração de convênios à Associação Hospitalar São José de Jaraguá do Sul e ao Hospital e Maternidade de Jaraguá e da Outras Providências. Mensagem número 151, encaminha projeto de lei número 203/2015, que autoriza a abertura e reforço de crédito especial no orçamento do exercício de 2016. Ofícios recebidos de Francisco Luiz Ferreira Filho, secretário-geral do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina. Ofício TSE, números 14.426-10, comunica que em sessão, quando do julgamento do processo número 08/0019536, prestação de contas do prefeito referente ao ano de 2007, exarou o parecer recomendando à Igreja Câmara Municipal a aprovação das contas, sugerindo que, quando do julgamento, atente para as restrições remanescentes apontadas no relatório número 5638-2008, que recomenda à Prefeitura Municipal de Jaraguá do Sul que, em exercícios futuros, atente para a correta utilização das normas gerais de escrituração aplicadas à contabilidade pública dispostas na Lei Federal número 4.320-64 e obrigatoriedade do balanço geral do município consolidado, demonstrando adequadamente a situação financeira, orçamentária e patrimonial do exercício. Ofício recebido de Rogério Luiz Cunley, o ofício 455-2015, encaminha a resposta à indicação 450-2015 sobre estacionamento. Ofício recebido de Ademir Isidoro, ofício número 502-2015, encaminha balancete e anexos do SAMAI relativo ao mês de outubro de 2015. Ofícios do Executivo, o ofício número 57-2015, comunica a sanção de leis. Ofício número 58/2015 solicita a restituição e substituição da página 1 do projeto de lei que institui o Coral Municipal de Jaraguá do Sul. Ofício número 59/2015 solicita a restituição da mensagem número 141/2015, a qual encaminhou o projeto de lei que trata do auxílio refeição. Ofícios enviados, o ofício número 190/2015 para Dieter Jansen, comunica a aprovação do projeto de lei. Matéria do Legislativo, projeto de resolução número 26/2015, de autoria da mesa diretora, autoriza vereadores a participarem de curso.
indicações da vereadora Natália Lúcia Petri, a indicação número 552-2015, instalar uma boca de lobo na rua Roberto Zimmann, próximo à panificadora Sonhos e Delícias, no bairro Xenevix. A indicação número 553-2015, providenciar com urgência a limpeza da boca de lobo da rua Max William, bairro Baipendi, especificamente em frente à Igreja Jesus Cristo, número 289. Moção do vereador João Alércio Fiamoncini, a moção número 15-2015, moção de apelo nos seguintes termos. Considerando o programa Ensino Médio Inovador, PROEMI, instituído pela Portaria número 971, de 9 de outubro de 2009, que integra as ações do Plano de Desenvolvimento da Educação, PDE, como estratégia do Governo Federal para induzir a reestruturação dos currículos do ensino médio, considerando o propósito de apoiar e fortalecer o desenvolvimento de propostas curriculares inovadoras nas escolas do ensino médio, ampliando o tempo dos estudantes na escola e buscando garantir a formação integral com a inserção de atividades que tornem o currículo mais dinâmico, atendendo também às expectativas dos alunos e às demandas da sociedade contemporânea, considerando os projetos de restituição, aliás, de reestruturação curricular, como forma de possibilitar o desenvolvimento de atividades integradoras que articulam as dimensões do trabalho, ciência, cultura e tecnologia, contemplando as diversas áreas do conhecimento, considerando a necessidade de ampliação de programas na educação básica visando a qualificação do ensino em nosso país, considerando a educação como um instrumento tanto para a formação profissional de adolescentes e jovens, bem como uma forma de garantir sua segurança e ocupação nesta fase de descobertas e formação do indivíduo, considerando o alto índice de aprovação e de adimplência dos alunos integrantes do programa na Escola de Ensino Médio Abdom Batista, atualmente a única instituição a ter aderido ao PROEMI no município de Jaraguá do Sul, a Câmara de Vereadores de Jaraguá do Sul, atendendo solicitação do vereador subscrito, apela pela manutenção e continuidade do Programa Ensino Médio Inovador, PROEMI, junto à Escola de Ensino Médio Abdom Batista, neste município. Assim, requer-se que, após cumpridas as formalidades legais, seja votada a presente moção de apelo e que seja oficiado o excelentíssimo governador do Estado de Santa Catarina, João Raimundo Colombo, secretário de Estado da Educação, Eduardo Deschamps, os deputados estaduais, o secretário de Desenvolvimento Regional de Jaraguá do Sul, o senhor Leonel Prado Floriano, e ainda a gerente de Educação, Lorita Zanotti Karsten, e a diretora da unidade escolar, Doraci Passol, a fim de que tomem conhecimento de meu apelo. Agradeço ao senhor secretário, igualmente aos munícipes que aqui prestigiam nossos trabalhos, bem como aqueles que nos assistem pela TV e internet. Agradecemos de uma forma bastante especial os alunos participantes do projeto Câmara Ponto com Você, os vereadores mirins, os professores, diretores, a imprensa que nos acompanha. Muito obrigada pela presença. Está aberta a ordem do dia. Vereador Jair Pedri. Senhora Presidente, senhores vereadores, munícipes, quero ler rapidamente, já que não terá uma palavra livre no dia de hoje, quero ler um texto recebido através de WhatsApp pelo SINCEP, assinado pelo SINCEP. Mais uma vitória contra o ataque aos nossos direitos. O prefeito Dieter Lenzen acaba de retirar da Câmara de Vereadores o projeto de lei 190 de 2015 que restringia a concessão do benefício do auxílio refeição aos servidores jaraguaenses. Mais uma vitória da mobilização da categoria pela garantia e manutenção dos direitos. O SINCEP agradece a participação dos servidores nesta luta, atendendo à convocação do sindicato por nenhum direito a menos. Sendo assim,
está cancelada a concentração inicialmente marcada para as 18 horas no terminal rodoviário, como também a convocação pela presença maciça na sessão da Câmara de Vereadores de hoje às 19 horas, quando seja analisado e votado o referido projeto, retirado desta casa. Então eu quero dizer, senhora presidente, rapidamente, aproveitar a presença dos munícipes, dos amigos, e que dizer que eu quero deixar registrado aqui os meus parabéns aos vereadores desta casa, que se o prefeito retirou o projeto que cortava o Vale Refeição, é porque ele sabia que não ia passar. Se ele sabia que não ia passar, é porque os vereadores iriam votar contra, natural e lógico. Então eu quero registrar aqui, primeiro, vereador João Fernandinho, vereador Norberto Foco, vereador Eugênio, vereador, enfim, todos, primeiro que numa atitude teimosa, do supersecretário Ademar Possamay, junto do prefeito de Terianzen, insistiram com esse projeto. Num segundo momento, numa atitude que pode ser que alguns digam que foi sensato, que eu chamo de covardia, retirou o projeto desta casa porque sabia que ia ser rejeitado. E não foi retirado uma vez, se não me engano, a segunda ou a terceira. Terceira vez retirado. Teimosia seguida de covardia. Então eu quero registrar o meu sentimento de alegria e de parabéns também aos vereadores, porque se foi retirado é porque certamente iria ser rejeitado nessa casa. Os servidores não pediram para trabalhar no primeiro turno. E os servidores também não pediram que tivesse mais de 900 contratações efetivas, concursadas só na gestão do prefeito de Terianzen. Claro que tem que haver redução de algum jeito, sacrificando assim o direito adquirido do servidor público que, mais 10 segundos, senhora presidente, que todos sabem que toca e que faz essa cidade o dia a dia dela. Então eu quero registrar no primeiro momento aqui a teimosia da administração em querer cortar um benefício do trabalhador, seguido claramente, de forma explícita, de covardia, porque sabia que esse projeto ia ser rejeitado pelos senhores vereadores. Independente da posição que ocupa, da oposição ou da situação, eu tenho absoluta certeza que esse projeto, nesta casa, não iria passar. Obrigado, senhora presidente. Continua aberta a ordem do dia, vereador João Fiamuncini. Boa noite, senhor presidente, vereadores, comunidade, alunos, imprensa, vereadores mirim também estão participando da sessão de hoje. Senhor presidente, primeiro eu quero pedir para que coloque na votação de hoje a moção número 15. Eu defiro o vosso pedido, nobre vereador. Aqui também, eu quero também, tu viu o Francisco, o que é o Lucinte, gente hoje até se esbarou lá em Floripa, também estava no movimento muito grande lá hoje, também em relação a várias pautas polêmicas também que os deputados estão também trabalhando lá em Florianópolis e hoje a Assembleia estava lotada mesmo, acho que está todo mundo de parabéns, se mobilizando e para não perder o seu direito. Não, infelizmente, nós não estamos brigando para conquistar mais, nós estamos brigando para não perder o que já foi conquistado com muita luta, com muito trabalho. Inclusive, também quero entrar nesse assunto que o vereador Jair também entrou. Inclusive, esse projeto na comissão teve 3 votos já rejeitando o projeto na comissão, por também nós entendermos, inclusive junto com o jurídico, que esse projeto teria algumas pendências e não poderia ser votado, não poderia ser passado pela comissão. Então, lá já veio com 3 votos contrários, então, automaticamente no plenário também esses vereadores iam votar contrário. Realmente, esse não foi o primeiro projeto que a administração retirou, foi o terceiro já. Cada vez eles tentaram uma forma de tentar passar o projeto, mas todas elas, infelizmente, ela mexe no trabalhador. Nas conquistas que já foram
conquistado com várias lutas, inclusive está aqui o presidente do sindicato de Jaraguá do Sul, Luiz Schorner, que mobilizou realmente a classe, e hoje eles estariam, já está cheio, mas estaria 3-4 vezes a mais esse plenário aqui se o prefeito não tivesse retirado esse projeto. O que me estranha é essa teimosia de tentar passar esse projeto para cá. Poxa, se o primeiro já não deu certo, o segundo não deu, o terceiro não deu, não dá para entender o que eles estão querendo agora para o ano que vem. Porque eu acho que teria que ter votado, deixado em top, ter votado e pronto, acabava essa sangria. Agora, talvez, ano que vem, eles vão tentar tentar achar uma vírgula que dá para mexer do lugar, talvez para tentar passar o projeto, mas nós vamos estar atentos e qualquer mudança aqui a gente vai estar informando o sindicato, através do sindicato, as mobilizações. Obrigado. Vereador Eugênio Jurasek. Que nos assiste, professores, alunos, imprensa. Eu fui procurado por algumas pessoas que frequentam muito o nosso mercado municipal e precisa realmente de um carinho especial no nosso mercadinho. Então, algumas pessoas me pediram e eu sonho, né, com um café colonial, um restaurante, né, uma mesinha de bar lá fora, que uma época já tinha, né, e mais espaço para os produtos coloniais, né? Porque a gente é muito rico em Jaraguá do Sul, né? E hoje nós temos nossa Chips em Festa, nós temos tudo que é comida típica, né? E as pessoas que vêm visitar a nossa cidade não têm nenhum lugar para ir. Então, com certeza, a gente vai encontrar obstáculos, por causa que ali é tombamento histórico, mas pode ser deixado tomar aquela área e ser construído ao redor daquilo. Eu acho que dá para fazer um bom trabalho, né? Vai ser difícil, né? Mas a gente precisa realmente, a gente vai naquele mercadinho, eu já comprei ali, e é muito espaço, muito pequeno, não tem um banheiro para deficiente, a gente não tem um banheiro adequado, né? E realmente nós precisamos, né, um lugarzinho para esses jovens aí acessar a internet, né? Ficar sentadinho ali esperando o ônibus do outro lado, porque lá realmente, lá onde se pega o ônibus é muito perigoso, então com certeza vai ter um ambiente melhor para vocês. E a gente vai na cidade de Blumenau, na Itajaí, todos têm regado a peixe, regado a, né, mercadinho, realmente, nota 10. Então, a partir de janeiro, não sei qual é o governo que vai assumir no próximo ano que vem, mas assim a gente vai sentar, vai começar a fazer um projeto junto com o IFAM, junto com as pessoas que conhecem, para que a gente tenha realmente um mercado, que as pessoas venham ali e comprem com tranquilidade e conheça o nosso produto, nossa linguiça que é fabricada em Garibaldi, nosso queijinho que vem de Garibaldi, o nosso estudo que vem de toda a região. Então, por que não ter um café colonial do nosso povo? Então, é isso aí. E também ainda quero pedir ajuda dos alunos, de toda a comunidade, eu já passei para os vereadores, um abaixo-sinado sobre os nossos maruins. Então, vocês sabem que eu fui, duas semanas atrás, a Florianópolis, junto na agricultura, e os municípios, nós temos 50 municípios já com esse problema do maruim, e Massaranduba já começou a abaixo-sinado e já não começamos aí. Então, hoje eu estou com as listas, gostaria da participação de todos, que quanto mais assinatura, a gente vai ter mais força de chegar a todas as pessoas que estão comendo em Jaraguá do Sul. Então, os vereadores já assinaram, a gente vai botar no interior. Senhora presidente, por favor, mais um minutinho aí. Então, o que a gente quer da comunidade é que se envolva, né? Eu acho que é um meio da gente fazer pressão, que a gente ache recurso, né, para essa pesquisa que é tão importante. A gente sabe que está aí uma epidemia do pernilongo, do outro bicho, pode dar uma epidemia também no maranhão. Então, gostaria da participação de todos. E depois o meu assessor vai deixar a ficha ali fora, se alguém quiser nos ajudar nesse combate, esse bichinho tão temeroso. Eu gostaria da participação de todos. Muito obrigado. Vereador Arlindo Rincos.
começar, presidente, vereadores, aos alunos. Boa noite. Vereador Eugênio, eu vou falar um pouquinho também, você que é um grande incentivador, batalhador, nesse trabalho com relação ao combate aos maruins. Né? Hoje estivemos de manhã, não vale, prestigiando o trabalho do senhor Luiz Américo e o senhor Gilmar Sidney, são os pesquisadores que estão desenvolvendo realmente um produto, vamos dizer assim, que combate aos maruins. Estiveram hoje, não vale, mostrando o seu trabalho para todos os prefeitos da região. Aonde que ele falou sobre o trabalho dele, eu acho importante a gente falar um pouquinho, porque esse mal afeta toda a região, mostrando que o tal do maruim, ou outros nomes que recebem, atinge praticamente o mundo inteiro. Né? E aonde que essas pesquisas ocorrem em vários países. E falando sobre a pesquisa do senhor Luiz Américo, é bastante interessante que eles estão trabalhando nessa pesquisa e coletando as larvas para teste em laboratório com o controle através de ingestão de clorofila, uma forma natural, biológica e um material não tóxico, que já está bastante desenvolvido, aonde que agora estão literalmente em fase de laboratório para trabalhar e fazer esse combate desse mal que nos afeta a nossa cidade. O vereador Eugênio é um combatente, trouxe problema aqui, está atrás, está buscando aqui na Câmara de Vereadores e todos os munícipes aqui presentes, esse abacinado. Isso é importante. Prestigiando esse trabalho também, na Anvale, hoje, também foi feito a eleição da nova diretoria da Anvale para 2016. Aonde que estive presente, aonde que realmente fui convidado a fazer parte como suplente do Conselho Fiscal desta entidade. É de bastante importante, de importância essa entidade que representa toda a região aqui norte, vamos dizer assim, de Santa Catarina. Então, de suma importância, hoje faço parte como suplente do Conselho Fiscal da Anvale. Então, só relatando isso daí, muito obrigado. Continua aberta a ordem do dia, vereador Jefferson de Oliveira. Senhora presidente, senhores vereadores, munícipes que nos acompanham, sindicato, funcionários, alunos, eu gostaria de dar uma reforçada aqui e que, infelizmente, senhora presidente, esse projeto não veio à casa. Ele deveria ter vindo à casa. O prefeito deveria usar essa teimosia que ele usou para botar esse projeto nessa casa e tirar o benefício dos servidores para arrumar os buracos das ruas de Jaraguá do Sul. Isso seria interessante para Jaraguá do Sul. Essa teimosia seria importante para nós, mas não para tirar um direito do nosso trabalhador. Então, infelizmente, eu não pude dar meu voto contrário, eu gostaria muito, porque daí eu queria ver a imprensa engrandecer o ênfase de que os 5 vereadores da oposição votaram contrário ao projeto dele. Mas ao contrário, que dê favorável aos servidores que trabalham e que merecem o que fazem no seu dia a dia. Também eu queria deixar registrado aqui, senhora presidente, a galeria da Ponte do Rau, no qual a gente vem recebendo várias reclamações, empresários, moradores, inclusive que com dúvidas ligaram na prefeitura e foram até xingados, dizendo que a pessoa não queria que saísse a ponte para funcionar. Aqui está a galeria. Segundo os moradores, eu não moro lá, mas eles têm um pouco mais de conhecimento até por morar perto, essa galeria está sem queda. Então, a pouca chuva que deu nesses dias, ficou a água represada. E se daqui uns dias chove um pouco mais, quem sabe daqui a pouco a gente vai ter alagamento ali. Está aqui, ó, o modelo, está aqui a prova. Tentei entrar em contato com o secretário de urbanismo para realmente saber se isso aí está sendo feito de maneira correta.
ou que alguém da administração vá e dê uma explicação para aqueles moradores que estão preocupados com uma obra que com certeza está saindo muito cara, está indo muito dinheiro público e que não tenha que consertar logo esse serviço que está sendo feito aí. Então não é eu que estou falando, está aqui as imagens, as poucas chuvas que deram nesses dias agora, que já está desse estado. Imagina se chover um pouco mais. Então eu gostaria que desse alguma atenção a esse problema que está acontecendo lá. Não é esse vereador, mas sim os moradores daquela região que são muito preocupados com essa situação. E também dizer a todos que se novamente esse projeto cair nessa casa, o voto desse vereador também será contrário novamente. Obrigado a todos. Continua aberta a ordem do dia. Ainda em tempo, gostaria de fazer um registro acerca da 15ª OLESC que aconteceu aqui no nosso município, de 28 a 5 de dezembro, onde participaram 3.400 atletas. Jaraguá do Sul participou com uma delegação de quase 200 atletas, obteve o 5º lugar geral, 2 títulos de primeiro lugar no vôlei masculino e no basquete masculino, 3º lugares no handebol masculino, futsal masculino, xadrez masculino, xadrez feminino, karatê masculino, ou seja, dos últimos anos, Jaraguá do Sul pontuou no quadro de medalhas, no quadro de troféus também em 5º lugar, mas tudo isso só foi possível graças a um esforço muito grande dos dirigentes esportivos do estado de Santa Catarina, quando em algum momento o governador havia anunciado a suspensão da OLESC, o cancelamento da OLESC em 2015. E aqui também quero fazer uma deferência toda especial ao presidente da Fundação de Esportes, o nosso amigo Jean, professor Jean, que à época estava atuando como deputado estadual e teve a oportunidade de encampar esta bandeira juntamente com todo o segmento esportivo do estado de Santa Catarina, e reverteu-se a situação e tão logo o anúncio de que a OLESC seria em Jaraguá do Sul. Movimentou o comércio, movimentou a rede hoteleira, e eu tenho certeza que Jaraguá do Sul teve ganhos com a vinda da OLESC para o nosso município neste período. Nós queremos parabenizar a todos os atletas, não só os que conquistaram medalhas, mas todos os que participaram do evento. E nesta mesma direção, nós estamos trabalhando para que Jaraguá do Sul institua e regulamente o Fundo do Esporte. E amanhã, às 7h30 da manhã, nós temos uma reunião com o prefeito, o secretário Possamay e o Jean, para definirmos os percentuais que devem ser aportados para o Fundo do Esporte para 2016, nos modelos do Fundo de Cultura. Desde que instituído, o Fundo de Cultura tem aproximadamente 1 milhão e 700 mil por ano para aplicação nos seus projetos. Também instituímos o Fundo do Idoso, já temos lá aproximadamente 1 milhão de reais. E o Fundo do Esporte, ele vem para contribuir ainda mais com o nosso esporte, porque eu sempre falo que o investimento, que todo o recurso colocado no esporte não é gasto, é investimento. No momento que os nossos jovens estão propensos ao mundo da droga, no momento que os nossos jovens estão muitas vezes largados nas ruas, se nós tivermos políticas públicas de incentivo ao esporte, à cultura, ao lazer, à educação, já tem os percentuais garantidos por lei, mas essas áreas precisam ter os seus recursos também garantidos por lei para que a nossa moçada possa estar incluída aí nessas atividades saudáveis. Então, se algum vereador tiver interesse em participar da reunião amanhã de manhã às 7h30 com o prefeito, com o Jean e com o secretário Possamay para tratarmos do Fundo do Esporte, estão convidados. Muito obrigado e parabéns a todos os participantes da OLESC. Vereador Josimar. Senhora presidente, senhores vereadores, comunidade aqui presente, alunos, imprensa. Vereador Jefferson, quando eu pedi vista do projeto, quando veio para essa casa da ponte lá do Amizade que liga ao Raul, eu já comentei sobre essa situação. Todo o leito daquele córrego, que ele vai cortar toda a extensão da rua, presidente, que vai ligar a ponte.
e uma galeria de 2 metros ali de diâmetro, com toda certeza vai dar alagamento. Não tenho dúvida nenhuma disso. Então é bom que se enquanto está fazendo, que possa ver o que dá para ser feito antes que seja colocada a galeria e depois colocado assim o asfalto, porque vai dar alagamento com toda certeza, porque a Amizade já tem já um histórico de alagamento, de problemas ali. Então tem que se verificar, já falei naquele momento que nós votamos o projeto e já começou a se ver isso agora. Quanto esse projeto de hoje que viria a votação aqui, eu falei no primeiro momento quando veio do problema que era se votar esse projeto, já se manifestava contrário, porque os nossos servidores hoje municipais já contam com esse recurso, presidente. É um recurso, é um valor adquirido que eles já se faz planejamento. Então se tirar, pode ter certeza que está tirando, muitas das vezes, da prestação do carro de um servidor, às vezes até da prestação de um imóvel que ele adquiriu já contando com esse valor. Na crise que nós estamos hoje, quando se fala em R$100, que até era um pouquinho mais, hoje faz muita diferença, ainda mais quando já se tem um planejamento desse recurso. Então, meu voto seria contrário, como tenho certeza que é dos demais vereadores aqui, mas que não veio esse projeto, então os munícipes vão, com toda certeza, esses que são servidores, vão passar o final de ano mais tranquilo, que talvez poderia até tirar da mesa de alguma dessas pessoas que estava já programado para isso. Nos poucos minutos que eu ainda tenho, eu quero ressaltar aqui, no último dia 26, 27 e 28 de novembro, estive em Roraima, onde foi sediado lá o 17º Encontro Nacional do PSDC, e fiquei muito feliz, senhora presidente, que fomos escolhidos para nós sediar o evento de 2016. Vai ser em Florianópolis, nós vamos ter a honra de fazer o 18º encontro aqui em Santa Catarina. Vamos, com toda certeza, fazer um evento tão bonito quanto todos os outros que eu até hoje tive a honra de participar do nosso Partido Nacional. Obrigado, presidente, era isso. Informo que as matérias constantes da ordem do dia receberam pareceres favoráveis das comissões. Solicito aos senhores vereadores que registrem suas presenças. Temos em discussão e votação as seguintes matérias. Temos em primeira votação o projeto de lei número 191 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Projeto de lei número 191/2015, primeira votação, autor executivo, autoriza o Poder Executivo Municipal, através do Fundo Municipal de Saúde, FMS, a conceder subvenção social, mediante a celebração de convênio, à Rede Feminina de Combate ao Câncer Regional de Jaraguá do Sul e da outras providências. O valor do convênio é de R$ 173.340. Está em discussão o projeto. Em votação. Dou por aprovado o projeto de lei número 191 de 2015 por 10 votos favoráveis. Temos em primeira votação o projeto de lei número 192 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Projeto de lei número 192/2015, primeira votação, autor executivo, autoriza o Poder Executivo Municipal, através do Fundo Municipal de Saúde, FMS, a conceder subvenção social mediante a celebração de convênio ao Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Jaraguá do Sul e da outras providências. O valor da subvenção é de R$ 67.500. Está em discussão o projeto. Em votação.
Dou por aprovado o projeto de lei número 192 de 2015 por 10 votos favoráveis. Temos em votação única o projeto de lei número 193 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Projeto de lei número 193 de 2015, votação única, autor executivo, autoriza o Poder Executivo Municipal, através do Fundo Municipal de Assistência Social, FMAS, a conceder subvenção social, mediante a celebração de convênio à Associação de Amigos do Autista, AMA, e da outras providências. O valor da subvenção é de R$ 25.304,40. Está em discussão o projeto. Em votação. Dou por aprovado o projeto de lei número 193 de 2015 por 10 votos favoráveis. Temos em discussão e votação o requerimento número 39 de 2015. Solicito ao secretário que faça a leitura. Requerimento número 39 de 2015, referente à sessão de homenagem. Esta proposição é feita pelo vereador José Osório de Ávila. Está em discussão o requerimento. Em votação. Dou por aprovado o requerimento número 39 de 2015 por 10 votos favoráveis. Temos em discussão e votação a moção número 15 de 2015. Moção número 15 de 2015, esta moção de apelo faz apelo pela manutenção e continuidade do programa de ensino médio inovador, PROEMI, junto à Escola de Ensino Médio Abdão Batista. A proposição desta moção é do vereador João Alércio Fiamoncini. Está em discussão a moção, vereador João. Boa noite, senhor presidente, vereadores, comunidade, imprensa, alunos, inclusive da Escola Abdão Batista. Essa moção faz um apelo para a continuidade do Programa de Ensino Médio Inovador da Escola Abdão Batista, que é a única escola de Jaraguá do Sul a ter aderido a esse programa. Recebemos a informação de que, por uma decisão local, o programa não teria continuidade no Colégio Abdão Batista. Lamentamos profundamente essa decisão, pois sabemos o benefício da educação integral para os estudantes. O programa Inovar trouxe muitos avanços, a começar pelo alto índice de aprovação dos alunos participantes, muito superior a turmas regulares. A essa melhoria para a própria escola, através de incentivos federais para a melhoria da qualidade do ensino. Por esta razão, dirijo esta moção de apelo para que, em tempo, visto o período de matrículas, o governador e as autoridades estaduais e regionais, eles possam estar analisando essa moção e para que esse ensino inovador continue na Escola Abdão Batista. Por isso que a gente está fazendo essa moção, senhora presidente, também peço o voto favorável dos demais vereadores para que eles analisem que esse programa continue na Escola Abdão Batista. Obrigado. Continua em discussão a moção. Em votação. Dou por aprovada a moção de apelo número 15 de 2015 por 9 votos favoráveis. Temos em discussão e votação conjunta as seguintes indicações. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura.
Indicação número 547/2015, referente melhorias em tubulação, vereador Arlindo Rincos. Indicação número 543/2015, referente patrulhamento e macadamização, vereador Arlindo Rincos. Indicação número 542/2015, referente lombada eletrônica, vereador Josimar dos Santos de Lima. Indicação número 550/2015, referente a abrigo para passageiros de transporte público, do vereador Jefferson Luiz de Oliveira. Indicação número 549/2015, referente conserto de tubulação, do vereador Jefferson Luiz de Oliveira. A indicação número 548/2015, referente patrulhamento e macadamização, do vereador Jefferson Luiz de Oliveira. Indicação número 551/2015, referente Bocas de Lobo, da vereadora Natália Lúcia Petri. A indicação número 546/2015, referente reparos em calçamento, da vereadora Natália Lúcia Petri. Indicação número 544/2015, referente melhorias em via pública, do vereador Norbert Fock. Indicação número 545/2015, referente placa indicativa, do vereador Norbert Fock. Indicação número 541/2015, referente a alargamento de estrada, do vereador Norbert Fock. Estão em discussão as indicações. Vereador Arlindo Rincos. Senhora Presidente, senhores vereadores, aos munícipes, com relação à indicação número 547/2015, que é com relação à rua Arthur Ropelato, lá em Santa Luzia. Realmente a gente fez essa indicação devido aos moradores terem sofrido grandes enchentes naquela localidade, devido a uma tubulação que passa naquela via. Por isso eu faço esse pedido para a Secretaria de Obras que possa fazer a limpeza naquele valo e também trocar aquela tubulação por galerias, porque hoje já existe tubos lá de aproximadamente de 80 a 1 metro, não é o suficiente, porque a demanda de água é muito, o volume muito alto de água, aonde que realmente alaga todas aquelas casas e também aquele loteamento muito próximo. Então eu faço esse pedido e que possa ser atendido isso no ano 2016, o mais rápido possível, porque realmente os moradores mostraram vídeos, mostraram fotos, realmente precisa ser trocada aquela tubulação por galeria. Muito obrigado. Continua em discussão as indicações. Em votação. Dou por aprovadas as indicações por 9 votos favoráveis.
Eu convido... Nós vamos iniciar neste momento o encerramento das atividades do projeto Câmara Ponto com Você de 2015 e para tanto convidamos o senhor Marcelo Luiz para que assuma o cerimonial. Boa noite a todos, senhoras, senhores vereadores, autoridades presentes e demais convidados. A Câmara de Vereadores de Jaraguá do Sul realiza neste momento o encerramento das atividades do projeto Câmara Ponto com Você, do ano de 2015. Agradecemos a presença de todos que, acolhendo o nosso convite, prestigiam este evento. Gostaria de agradecer também as escolas participantes do projeto, que são as seguintes. A Escola de Educação Básica, ou melhor, Básico Omago, a Escola de Ensino Médio Vitor Meirelles, SENAI, a Escola de Educação Básica José Duarte Magalhães, Escola de Educação Básica João R. Moreira, Escola de Educação Básica Valdete Piazeira, Escola de Ensino Médio Darcy Velke, Frank Velke, Escola de Educação Básica Jardine Lenze, Escola de Educação Básica Eleodoro Borges, Escola de Ensino Médio Abdão Batista, também a Escola de Educação Básica Jardine Lenze, Instituto Educacional Jangada, Escola de Educação Básica Elza G. Ferraz, Escola de Educação Básica Július Karsten, Colégio Marista São Luís, Escola de Ensino Médio Alvino Tribes, Escola de Educação Básica Lília Wexler Airoso, Escola de Educação Básica Euclides da Cunha, Colégio Evangélico Jaraguá e também a Escola de Educação Básica Roland Dormus. Bom, para que faça parte da mesa, convidamos o senhor Augusto Martins, integrador de gestão de pessoas, representando neste ato a gerente de educação, a senhora Lorita Zanotti Karsten. Durante o ano de 2015, além de apresentar aos alunos a diferença entre os poderes constituídos em nosso país e falar também sobre a importância de ser um cidadão atuante, um dos objetivos do projeto Câmara Ponto com Você foi o de salientar a importância do trabalho realizado na Câmara Municipal. Afinal, ao final de cada palestra, tivemos a certeza de que o poder legislativo esteve cada vez mais fortalecido na comunidade jaraguaense. Neste momento, gostaríamos que todos acompanhassem um vídeo que foi produzido pela Diretoria de Comunicação e pela TV Câmara e que resume as atividades desenvolvidas pelo projeto Câmara Ponto com Você no ano de 2015. Com muito orgulho que a Câmara de Vereadores visitou durante o ano de 2015 as escolas de ensino médio de Jaraguá do Sul para apresentar o trabalho realizado por esta Casa de Leis. Escolhemos os alunos dos terceiros anos com o objetivo de conscientizar os futuros eleitores sobre a importância do trabalho do vereador em prol da comunidade jaraguaense. Acreditamos que eles poderão estar multiplicando as informações recebidas e ajudando a Câmara de Vereadores a dar sentido à palavra cidadania, sendo esta exercida através do voto consciente.
foram atendidos aproximadamente 1.900 alunos das redes estaduais e particulares, que além de informação, tiveram a oportunidade de realizar solicitações em prol de suas comunidades. Ao todo, em torno de 60 prioridades foram enviadas à Prefeitura Municipal. Solicitações das mais variadas, sendo que as principais giraram em torno de melhorias no transporte público, no trânsito e no atendimento à saúde. Sem dúvida, os nossos maiores parceiros foram as instituições de ensino, que nos receberam de braços abertos e ofereceram um ambiente hospitaleiro para que a equipe da Câmara de Vereadores pudesse desenvolver os seus trabalhos. Deixamos aqui os nossos agradecimentos às diretoras e diretores das 20 unidades escolares visitadas e desde já contamos com o apoio de todos para o desenvolvimento desse projeto nos próximos anos. Agradecemos especialmente aos professores que se deram suas aulas para que os alunos pudessem participar das palestras, assim como agradecemos imensamente a participação de todos os alunos. O projeto não teria êxito sem a participação efetiva de todos. Muito obrigada. Agora, em nome do Poder Legislativo Jaraguaense, convidamos a vereadora Natália Lúcia Petri para fazer o uso da palavra. Boa noite, senhoras e senhores, alunos, professores, imprensa, senhores vereadores. Muito rapidamente, para não ser repetitiva, por ser o encerramento do projeto Câmara.com de 2015, nós queremos, mais uma vez, em nome da Câmara de Vereadores, agradecer todas as entidades escolares envolvidas, os seus diretores, os seus professores e, principalmente, os alunos participantes do projeto Câmara.com Você. Agradecendo ao nosso professor Augusto Martins, em nome do secretário de Estado, Dr. Leonel, e da gerente Lurita, gerente de educação, professora Lurita, nós queremos estender o agradecimento a todas as entidades escolares. Se não fossem as entidades escolares, nós não teríamos como desenvolver o projeto. Nós também queremos agradecer os funcionários da casa que, de uma forma voluntária, desenvolveram esse projeto durante todas as segundas-feiras à noite, visitando os colégios, as escolas, e, num segundo momento, organizando a vinda dos alunos a esta Casa de Leis para que vocês pudessem conhecer um pouco da tramitação e dos trabalhos legislativos e da própria Câmara de Vereadores. Mas o principal foco deste projeto também é levar a discussão acerca do voto consciente, cidadania, participação, abrindo espaço para que vocês também pudessem reivindicar ações importantes para as suas comunidades. E essa Casa de Leis fez o seu trabalho de encaminhar a Prefeitura Municipal, uma vez que no projeto se discute a quem compete executar obras e ações. A quem compete a execução é a Prefeitura. Esta casa recebe as demandas, encaminha e, por sua vez, acompanha se as ações que foram encaminhadas por esta casa foram devidamente executadas por parte de cada secretaria competente com relação àquelas demandas que vieram a esta casa. E somente queremos agradecer mais uma vez e dizer que no sexto ano o projeto Câmara.com finaliza com muito sucesso, atingindo a casa dos 12 mil alunos dos terceiros anos, e nós queremos crer que essa parceria entre a Câmara de Vereadores e as unidades escolares possam continuar, uma vez que no concurso público nós já destacamos uma vaga para que um profissional da educação possa preenchê-la e garantir a continuidade efetiva dos projetos educacionais desta casa, como também o projeto Vereador Mirim, que hoje nós temos aqui alguns vereadores mirins participando desta casa. São os dois projetos educacionais que a Câmara desenvolve, o que não impede de algum vereador apresentar um outro projeto desta natureza para que possamos estreitar os laços entre a Câmara de Vereadores e a comunidade. Para tanto, mais uma vez, o nosso agradecimento e os desejos de que o projeto ano que vem possa ter ainda mais sucesso como tem tido até o momento. Muito obrigado e uma boa noite a todos. E agradecer mais uma vez os funcionários, mais uma vez, o Dino, a Maria do Carmo, principalmente, os funcionários
da TV Câmara e todas as pessoas que de alguma forma nesta casa se envolveram, o Rodrigo e outros funcionários que se envolveram para o sucesso do projeto. Muito obrigada. O projeto Câmara.com Você aconteceu em duas etapas. Na primeira etapa, a equipe da Câmara foi até a escola, realizou a palestra de acordo com os objetivos do projeto. E no final da mesma, os alunos participaram elencando três reivindicações de melhorias ao município. Para a segunda etapa, os alunos foram convidados a visitar a Câmara de Vereadores para assistirem uma sessão ordinária, na qual eles participaram fazendo a leitura das reivindicações elencadas na escola, solicitando aos vereadores que as transformassem em indicações e encaminhassem ao Poder Executivo. No ano de 2015, o projeto Câmara.com Você visitou 20 escolas. Destas 20, 17 escolas já visitaram a Câmara de Vereadores. Neste momento, abriremos espaço para que as três últimas escolas participantes apresentem as suas solicitações. Convido a todos para assistirem ao vídeo que foi feito durante a visita a visita na Escola de Educação Básica, professor Eleodoro Borges. A equipe do Câmara.com Você visitou os alunos da Escola de Educação Básica Eleodoro Borges no início do mês de novembro, para dar continuidade ao cronograma de atividades do projeto. Além de levantar as necessidades urgentes da comunidade, os estudantes discutiram sobre política, cidadania, voto consciente e participação popular. Muito importante é a conscientização do voto e a gente conhecer o que está acontecendo na nossa cidade, na nossa região e realmente reivindicar as necessidades do nosso bairro, da nossa cidade. Foi usada uma linguagem realmente para jovem, para a gente entender o que é o voto, o que é a prefeitura, o que é o vereador. E foi assim, muito claro o que ele falou, a apresentação, os slides deixou para a gente muito claro o que é cidadania. Os membros da equipe do projeto Câmara.com Você palestraram para cerca de 130 estudantes do período matutino e noturno, que estão prestes a sair da vida escolar e entrar para uma nova fase. Para isso, é importante conhecer e estar consciente sobre a política municipal e os três poderes constituídos, temas que também são abordados durante a conversa. Propôs a gente uma boa apresentação do que é a Câmara de Vereadores, do que ela apresenta para os adolescentes, que às vezes a gente não sabe mesmo para que serve o voto, né? Quais são os tipos de voto e quais são as opções que o adolescente tem para votar. A gente que é jovem hoje vai alterar bastante o futuro daqui para frente, então vale muito o nosso voto. O papel do legislador é o foco da discussão e é com essa temática que o segundo poder é esclarecido, já que são os vereadores que analisam os projetos em tramitação na Câmara, levando em conta as reivindicações feitas pela comunidade. Então a palestra passou interessante, porque trouxe para nós o portal, que é para a gente estar olhando lá, o portal da Câmara de Vereadores, que é para a gente estar vendo como que é os gastos, como que está sendo os projetos dos vereadores. O palestrante também nos deu a ideia de como votar, para que serve o prefeito, para que serve o vereador, para que serve a Câmara de Vereadores. Então a palestra de hoje foi bastante produtiva, tanto para os jovens quanto para nós do magistério, ensinando a maneira certa, correta para o voto, para um melhor Brasil. Nos convidamos agora a aluna Aline Cristiane Borba Monteiro, representante da Escola de Educação Básica Professor Eleodoro Borges, para fazer as suas colocações. Prioridades dos alunos da Escola de Educação Básica Professor Eleodoro Borges. Senhora Presidente, senhores vereadores, boa noite. Inicialmente, gostaríamos de agradecer pela nossa participação e parabenizar a Câmara de Vereadores pela iniciativa desse projeto. Sendo assim, apresento três prioridades que foram coletadas pela equipe da Câmara de Vereadores durante a visita à nossa escola. Estudo no sentido de criar sistema de comunicação visual e auditivo, como acendimento de luzes para os surdos e campainha para os cegos no momento de chamá-los para os atendimentos nos postos de saúde, contratação de mais médicos para que possa agilizar os atendimentos nos postos do nosso município,
melhorias e manutenção constante das ciclovias de Jaraguá do Sul, como também melhorias no acostamento próximo ao semáforo no final do bairro João Pessoa. Agradecemos a atenção dispensada. Muito obrigada. Agradecemos a participação dos alunos da Escola de Educação Básica Professor Eleodoro Borges e também dos professores Eliane Lourdes Demarque Póvoas e Tarcísio Schink. Na sequência, nós teremos a apresentação do vídeo da palestra que foi realizada na Escola de Ensino Médio Adão Batista. Os alunos dos terceiros anos da Escola Estadual Dom Batista receberão a equipe do Projeto Câmara.com Você no mês de novembro para trabalhar temas sobre educação política, participação popular, importância do voto consciente, relevância do jovem dentro do processo democrático e discorrer sobre o incentivo do exercício da cidadania e a valorização do voto. Às vezes a gente confunde bastante o executivo, o legislativo e o judiciário. Na verdade, os três poderes, ele falou que a gente aprendeu no ensino fundamental, aprendi no primeiro ano do ensino médio. Então, acho que talvez seria importante se houvesse uma... acho que seria interessante se fosse falando um pouco mais de política. Palestra sobre os temas centrais do projeto foi realizada e os estudantes puderam esclarecer dúvidas sobre os trabalhos do Legislativo, diferença entre os poderes constituídos e a necessidade de votar corretamente. A palestra foi bem válida, conseguiu introduzir uma ideia política mais consciente na cabeça de cada um. Tinha coisas que as pessoas não tinham noção e palpitavam, falavam sem saber antes. E agora a palestra esclareceu bastante, encaminhou eles muito bem para o sentido político. Depois de compreender o papel do vereador, os estudantes selecionaram as três principais reivindicações da comunidade. As reivindicações serão lidas nessa noite e os encaminhamentos serão feitos pelos vereadores de Araguaenses. É sempre bom esclarecer essa ideia do voto consciente, ainda mais para as pessoas, para os estudantes que estão naquela fase de formação do cidadão. E um voto é sempre importante, né? Porque constitui a maioria e a maioria pode fazer a diferença. Convidamos agora a aluna Laís Maria de Lima, representante da Escola de Ensino Médio Adão Batista, para fazer as suas colocações. Prioridades dos alunos da Escola de Ensino Médio Adão Batista. Senhora Presidente e senhores vereadores, boa noite. Em nome dos alunos da Escola de Ensino Médio Abidão Batista, apresento aos senhores algumas solicitações de melhorias para a comunidade onde residimos. Moção de apelo aos deputados federais e senadores para a regulamentação da categoria do artista que vive de leis de incentivo, podendo assim fazer compras a prazo no comércio da cidade, região e estado. Exigir, na próxima licitação de transporte coletivo, que os ônibus sejam equipados com cinto de segurança. Colocar um redutor de velocidade na rua Irmão Leandro, como também realizar melhorias no ponto de ônibus de frente ao supermercado Top do bairro Vieiras. Neste momento, entrego nossas prioridades à presidente desta Casa de Leis para que sejam realizados os encaminhamentos necessários, solicitando atenção especial de todos os nobres vereadores. Agradeço a atenção dispensada em nome dos alunos do terceiro ano da Escola de Ensino Médio Abidão Batista. Muito obrigada. Agradecemos a participação dos alunos da Escola de Ensino Médio Abdom Batista e também do professor Jorge José Peixer.
Continuando, teremos a apresentação do vídeo da palestra que foi realizada na Escola de Educação Básica Jardim Lenze, Extensão Santo Estevão. No ano de 2015, participaram do projeto Câmara.com.você 20 escolas e mais de 1.700 alunos. A equipe da Câmara de Vereadores compareceu em cada escola e conversou com os alunos sobre o sistema político do país. Eu aprendi muita coisa sobre a política, sobre os tipos de voto e de que você deve ser muito consciente na hora de votar, porque o seu voto é decisivo no futuro do nosso país. O projeto Câmara.com.você tem o objetivo geral de propiciar aos jovens e estudantes a vivência do processo democrático mediante participação, envolvimento, formação e capacitação para a construção política analítica do município. A última dentro do cronograma foi a extensão Santo Estevão, onde os alunos receberam informações sobre o legislativo, as funções dos vereadores e também elencaram as principais necessidades da comunidade em que vivem. Nós temos que votar, não só anular o nosso voto, mas sim ver a ficha de cada um, ver aquele que melhor se encaixa no nosso bairro, no nosso município, para cada vez mais melhorar. As solicitações da comunidade escolar são lidas no plenário da Câmara e encaminhadas ao Executivo por meio de indicação de todos os vereadores. A edição do Câmara.com.você de 2015 encerra nesta noite, mas todos podem acompanhar as atividades do projeto pelo blog câmara.com.você.blogspot.com.br e pela página no Facebook, Projeto Câmara.com.você. Convidamos a aluna Fernanda Churkowski, representante da Escola de Educação Básica Jardim Lenze, Extensão Santo Estevão, para fazer as suas colocações. Prioridade dos alunos da Escola de Educação Básica Jardim Lenze, Extensão Santo Estevão. Senhora Presidente, senhores vereadores, boa noite. Passo a apresentar as três prioridades que foram coletadas pela equipe do projeto Câmara.com durante a visita realizada em nossa escola. Mais agilidade nos atendimentos do posto de saúde Santo Estevão. É necessário que reduza o tempo entre os agendamentos e as consultas. Implantação de área de lazer com playground, academia ao ar livre, quadra esportiva e outras opções de lazer para as famílias. Melhorias nas estradas dos bairros São Pedro, Jaraguazinho e Cacilda, pois as más condições das estradas vêm causando atraso no transporte dos alunos ao retornar às suas casas. Importante lembrar que para fazer uma distância de 10 quilômetros, o transporte está levando 1 hora e meia. Senhores vereadores, essas são as nossas prioridades, as quais serão entregues à presidente desta Casa de Leis para que sejam realizados os encaminhamentos junto ao Executivo Municipal. Agradeço a atenção dispensada em nome dos alunos da Escola de Educação Básica Jardim Lenze, Extensão Santo Estevão. Muito obrigada. Nós agradecemos a participação dos alunos da Escola de Educação Básica Jardim Lenze, Extensão Santo Estevão, e também da professora Ivana Duarte e do professor Lício Pedro Chabarum. O jovem é o principal foco do projeto Câmara.com.você. Ao ser instituído esse projeto, o entendimento da Câmara de Vereadores é de que os jovens possam mudar os rumos políticos do nosso país, se conscientes do seu papel como cidadão. Nesse instante, chamaremos as unidades escolares participantes do projeto Câmara.com.você no ano de 2015 para que recebam o relatório e também o certificado de participação no projeto Câmara.com.você em 2015. Convidamos a excelentíssima presidente da Câmara, a senhora Natália Lúcia Petri, para que faça a entrega ao diretor ou representante do Instituto Educacional Jangada.
convidamos nesse momento o vereador Norbert Voigt para que faça também a entrega ao diretor ou representante da Escola de Educação Básica Eleodoro Borges. Convidamos agora o vereador Jair Pedri para que faça a entrega ao diretor ou representante da Escola de Educação Básica Adom Batista. Convidamos o vereador Jefferson de Oliveira para que faça a entrega ao diretor ou representante da Escola de Educação Básica Jardim Lenze e Extensão Santo Estevão. Convidamos nesse momento o vereador Eugênio Jurasek para que faça a entrega ao diretor ou representante da Escola de Educação Básica, Orlando Marcelino Gonçalves. Convidamos o vereador Ademar Winter para que faça a entrega ao diretor ou representante. Ou melhor, convidamos agora o senhor Augusto Martins para fazer uso da palavra. Bom, eu gostaria de cumprimentar a presidente dessa casa, a vereadora Natália Petri. Gostaria de cumprimentar os outros vereadores, especialmente o colega Arlindo Rinco, que colega de profissão, né, como já é um prazer estar aqui pela segunda vez nessa casa, nesse evento. E gostaria de, talvez até agradecer esse programa, esse projeto, que é da Câmara.com, você, que leva e que desperta na nossa comunidade de alunos, a comunidade acadêmica, os professores, e aproveito para cumprimentá-los também nessa oportunidade, levar essa ansiedade de cidadania, de valorização do voto. É porque eu só não gostaria que essa palavra voto consciente se tornasse um vício sem importância. Porque às vezes a gente fala muito e cai na banalidade e a gente deixa de votar realmente consciente e analisar, né, as consequências, né, as causas que nos levam a votar. Eu gostaria, como professor, nessa situação que se encontra o país, enaltecer os vereadores. É nesta casa, é na Câmara Municipal, que está o fomento do verdadeiro político que representa o povo. É ele que inicia a sua vida política lá no seu bairro, lá na sua comunidade. E gostaria de dizer que é muita responsabilidade essa que vocês carregam sobre as costas.
Neste momento que o país está atravessando, eu gostaria de pessoalmente, talvez não seja oportunidade, mas como professor, toda oportunidade que se tem de falar, principalmente para uma classe política, é pedir. É pedir que leve ao povo, ao seu representante, dignidade. Nós, neste momento, estamos questionando realmente se o que está acontecendo não é falta de dignidade. E dizer, o povo não vive só de pão e circo. O povo quer dignidade, quer caminhar neste país com a cabeça levantada. Agradeço a presença dos alunos, agradeço a presença dos professores, dos colegas de profissão, né? E desejo um Feliz Natal e um ótimo Ano Novo, com bastante novidades boas. É o que nós precisamos. Muito obrigado. Em tempo ainda, convidamos o vereador João Fiamoncini para que faça a entrega ao diretor ou representante da Escola de Educação Básica Euclides da Cunha. Democracia não acontece se não houver a participação dos cidadãos. Ela deve ser pensada como condição fundamental para a existência de uma sociedade democrática. A Câmara de Vereadores de Jaraguá do Sul encerra suas atividades de 2015 do projeto Câmara.com Você com a convicção de que os exercícios da cidadania foi o mais importante ensinamento levado às escolas do município. Senhoras e senhores, vamos aproveitar esse momento para também realizar a entrega das placas para a vereadora Mirim, destaque do ano de 2015, e também para os alunos vencedores do concurso de cartaz sobre a paz 2015-2016. O programa Vereador Mirim tem como objetivo promover a interação entre a Câmara Municipal de Jaraguá do Sul, estudantes e também escolas. Neste ano, o objetivo foi alcançado. Tivemos a integração das escolas na ajuda contínua do mandato. Foi um ano também de muitas surpresas e de grande evolução dos vereadores mirins. Com isso, lançamos o Vereador Destaque 2015, com o objetivo de fazer com que os vereadores tivessem mais comprometimento e sendo também uma forma de incentivar o desenvolvimento de atividades vinculadas ao projeto e ao crescimento individual. É preciso agradecer a Deus pelas bênçãos alcançadas, pelos trabalhos realizados e por tudo que foi conquistado no ano que está chegando ao fim. Agradecer também de forma especial a todos os vereadores mirins, as escolas, as coordenadoras das escolas, funcionários e todos que estiveram envolvidos no projeto. Nesse momento, gostaríamos de chamar a presidente da Câmara Municipal, a senhora Natália Lúcia Petri, para que faça a entrega da placa para a vereadora Mirim, destaque do ano de 2015, Flávia Alessandra Ferreira, da Escola Municipal de Ensino Fundamental, Rolando Dornbusch. Só retificando, é Rodolfo Dornbusch. Gostaríamos ainda de agradecer as escolas coordenadoras e também vereadores mirins presentes nesta edição, nesta sessão. A coordenadora Mara Zivert, da escola Rodolfo Dornbusch,
a diretora Sandra Welt Schroeder, da Escola Rodolfo Dornbusch, e também coordenadora Eliane Hermann, do Instituto Educacional Jangada. Passamos agora para o concurso de cartazes sobre a paz 2015-2016. A humanidade está sempre buscando paz. No entanto, pouco é feito para que a paz reine nesse mundo. Os desentendimentos, o desrespeito, a falta de moral e uma série de enormes vibrações negativas atraem para esse planeta forças inferiores que vêm desequilibrando a humanidade e, sem o esforço de cada um, sem boa vontade, também sem o desejo de realmente sentirem a paz, nada será conseguido. Pensando nisso, os clubes de Lions do mundo inteiro patrocinam o concurso internacional de cartazes sobre a paz mundial, que serve para incentivar os jovens com 11, 12 e 13 anos de idade a expressar sua visão sobre a paz através da arte. Neste ano, no município de Jaraguá do Sul, se inscreveram 34 escolas e apresentados 46 cartazes pelas escolas municipais, estaduais e também particulares. Destes 46 cartazes vencedores nas escolas, foram escolhidos 15 melhores para a comissão julgadora da Associação Jaraguaense de Artistas Plásticos, a AJAP, que vamos conhecer a partir de agora, através de um vídeo. Procure o seu irmão, assim a gente
Chamamos nesse momento para virem à frente os seguintes alunos: Daniele Melo Galvão e Silva, estudante da Escola Estadual Erich Gritzmacher. Siang Arendt Fagundes da Silva, estudante da Escola Municipal Antônio Airoso. Milena Pereira, estudante da Escola Estadual Luiz Delfino. Amanda Regina Demarque Miller, estudante da Escola Municipal Gertrudes Milbertz. Natália Henkemeyer, estudante da Escola Municipal Gertrudes Milbertz. E também Emily de França Tilão, estudante da Escola Municipal Marcos Emílio Verbinen. Somente lembrando que o aluno Mairon Machado, estudante da Escola Municipal Santo Estevão, não está presente devido a compromisso anteriormente assumido. E convidamos a professora Ivana Duarte para receber em nome do aluno. Convidamos também a presidente do Legislativo, Natália Lúcia Petri, e o secretário Amarildo Sarte para vir à frente entregar lembranças para cada aluno vencedor. Convidamos então o vereador Arlindo e o José da Farmácia. Jair Pedro, vereador Eugênio, Jefferson, gostaríamos de agradecer de coração à Secretaria de Desenvolvimento Regional, SDR, e também à Secretaria Municipal de Educação, bem como todos os envolvidos dentro das unidades escolares, em especial ao presidente do Lions Club de Jaraguá do Sul, Cidade Industrial, Fred Fabris, e também ao coordenador do concurso e servidor público desta Casa de Leis, Sérgio Zapella, que oportunizaram as crianças a desenvolverem esse trabalho. Nesse momento, passo a palavra para a presidente da Câmara, senhora Natália Lúcia Petri. A título de informação, as escolas que foram relacionadas inicialmente participantes do projeto Câmara Ponto com Você e que não estiveram presentes para receber o relatório final e também o certificado, a Câmara de Vereadores estará remetendo às unidades escolares o material, uma vez que essas escolas hoje estão em atividades de provas finais, exames, enfim, e não puderam estar conosco nesta noite. Mas, igualmente, agradecemos a todas as escolas participantes do projeto. Na qualidade de autora do projeto do projeto Câmara Ponto com Você e do vereador Mirim, sinto-me muito honrada e feliz de ver o sucesso dos dois projetos, mas, igualmente, estendo os agradecimentos aos vereadores que aprovaram os dois projetos à época e os vereadores da atual legislatura que continuam aprovando, que continuam apoiando este projeto para que a Casa de Leis, esta Câmara de Vereadores, possa dar continuidade no ano de 2016. Muito obrigada mais uma vez a todos os envolvidos, os profissionais da casa, os diretores, alunos, professores, participantes tanto do vereador Mirim quanto do Câmara Ponto com Você. Igualmente, parabenizamos o Lions também pela promoção do Cartaz da Paz nas pessoas do Sr. Fred, da Ivone
e do Sérgio, toda a diretoria do Laios e principalmente aos alunos participantes do projeto e os professores orientadores do mesmo. Muito obrigado. Concluídas as manifestações dos senhores vereadores, agradecemos a presença de todos, encerro a presente sessão e convoco a sessão ordinária para o dia 10 de dezembro, quinta-feira, no horário regimental. A todos, uma boa noite. Muito obrigada mais uma vez pela presença. Obrigado.